queres receber este ano no Natal? Quero uma caixa de xadrez nova, mãe. Obrigado por teres comprado a estrela de Natal. Eu amanhã ajudo-te a pôr na árvore de Natal. Olá, Frozen é sentado no chão. Estou aqui, este é o meu lugar. Todos os dias sento-me aqui. Não vais para casa decorar a tua árvore de Natal? João, eu já não disse para não falares com estranhos. Eu não é estranho, ele é meu novo amigo. Não digas isso, não sejas tolo. É um homem que vive na rua e cheira mal, não és gostar de ter um amigo assim. Vá, vá à casa. Vá decorar o árvore. Mamãe tem razão. Vá. Vamos convidar ele para jantar amanhã? Acorda, hoje é véspera de Natal. Bom dia, filho. Mas primeiro vamos tomar um pequeno almoço. E depois pôr as decorações na árvore de Natal. Tá bem, mãe. Ai, ajuda-me. Ainda, mãe. Não consigo. Não, mãe, não quero. Porquê? Porque não gosto. Ai, que esquisito. E deste? Também não. Olha, o que é que tu achas se eu te levar ao parque para brincares um bocadinho? Ainda preciso de ir comprar umas coisinhas no mercado. Só se a Inês também for. Combinado! Quando o menino acabar de beber este leitinho todo, eu ligo-lhe, está bem? Uhum. Olá, Inês! Olá. Obrigada por tomares conta do João. Eu não vou demorar muito tempo. Oh, claro! O João é um bom menino, não és? Sim, eu ajudo a tomar conta do Pedro. Boa! É verdade, como é que ele está? O pai está ótimo, a sério, tive imensa sorte. Tu acreditas que ele dorme a noite inteira? E o pai e o meu marido também nisso tem sido espetacular. Quando eu estou a trabalhar, ele é impecável. Por falar nisso, já não vai ser de tempo, tu arranjares alguém? Eu já tenho aqui o meu homenzinho. Sabes o que é que eu quero dizer? Um beijinho ao bem. Oh, meu Deus! Vi ir ao hospital! Não preocupe, eu sou fofo. Não, o senhor precisa de ir ao hospital, eu posso ajudá-lo. Não, eu estou bem. O hospital não. Faz favor. Ouça, pelo menos venha comigo até a minha casa para eu poder tratar disso. É o mínimo que posso fazer. Você é muito bondadoso, mas não preocupe. Ai, não seja parvo, ainda apanha para aí uma infecção. A minha casa é já ali. Vamos. Tire os óculos, por favor. Chegue-se. Depois do duche, com essas roupas e o curativo, você está como novo. Muito obrigado, minha senhora. Você é uma bênção para mim. Pode chamar-me Diana. E você, como é que se chama? E de onde é? Eu chamo-me Sergei, sou da Ucrânia. Escute bem. Esta noite, come aqui com a gente. É véspera de Natal. O meu filho vai ficar muito feliz. Eu espero que aceite. Se insiste, aceito. Você é muita boa pessoa.
E seu filho, um rapaz muito especial. E por falar no João, eu tenho que ligar à minha amiga. Desde que o meu marido faleceu há uns anos atrás, eu tenho que me apoiar nos meus amigos. Lamento para a sua perda. Não se preocupe com isso. Já passaram 5 anos. Oh? Alô? Sim, estamos ainda aqui, sim. É? Ah, boa. Ok. Eu digo, até já. Tchau, mesmo. João, anda. Tu me ligou. Anda. Vamos que ela tem uma surpresa para ti. Uma surpresa? Já vês? Tá. Ana, o jantar estava uma delícia. Muito obrigado. Muito obrigado. Pois estava a minha mãe, uma muito boa cozinheira. Oh, eu agora fiquei envergonhada. Mãe, quando é que o Pai Natal chega? Não tenhas pressa, filho. Se ele vier, vem. Se não vier, não vem. Há meninos que nem sequer têm um jantar de Natal. Tua mãe tem razão. Aprecia o que tu tens. Não aquele que está para ouvir. Não sabe se vai vir ou não. Tu gostas de xadrez? Sim, gosto muito. Opa. Mas a minha mãe não sabe jogar. Não tem graça jogar com ela. Eu não sou um gênio como tu. Mas sou boa noutras coisas. Como cozinhar, por exemplo. Tua mãe tem razão. Há aqueles que têm aptidões e aqueles que demoram um bocadinho mais. O que queres dizer com isso? Vá atrás ao xadrez e mostro-te. Por acaso você joga xadrez? É, bom, há muitos anos atrás fui campeão na Ucrânia, mas olha que isso segredo foi. Fantástico. Letras, números. Agora, que cor que é isto? Branco. Está bem, eu vou ajudar com as pretas. Eu gostaria de dizer que estamos muito orgulhosos de, depois de tantos anos a pertencer a Magnus Carlsen da Noruega, o primeiro prémio vem finalmente para Portugal. Conseguimos! E, em segundo lugar, sem mais demoras, uma salva de palmas para o novo campeão mundial de xadrez, João Costa! É uma honra enorme receber este prémio. Mas que ano! Nem dá para acreditar que amanhã já é Natal. De verdade, obrigado por terem vindo. Isto é um belo presente. Mas nada disto seria possível se eu não tivesse conhecido um homem chamado Sergei. Ele ficou o resto da sua vida a ensinar-me e tudo o que eu sei é graças a ele. Onde quer que ele esteja, eu sei que ele só olha por mim. Obrigado. Conhecê-lo foi o melhor presente de Natal da minha vida.